Centenas e meia de crianças com idades entre os 5 e os 9 anos participaram este fim de semana na 10ª Atrapalhança Regional, evento que, exemplo, nos últimos anos teve palco da Cidade Esportiva do Nacional. Dá bastante trabalho, mas é para a alegria deles que a gente vai fazendo estas iniciativas. Estão aqui cerca de 60 pessoas a trabalhar em torno desta pequena brincadeira, entre atletas da nossa formação, entre treinadores da nossa formação que estão todos destacados para trabalhar cá hoje e amanhã. São balizas que têm que andar para trás e para a frente, para cima e para baixo. São montagens de campos que têm que se fazer, são os calendários competitivos, são essas pequenas coisas todas, para que o dia de hoje possa correr e valer a pena para as crianças. Este ano não foi possível utilizar o relevado do Estádio da Madeira, obrigando assim a desdobrar a competição em 2 dias. Bem, a competição estava realmente agendada para ser realizada no nosso estádio. Aliás, estava contemplada para ocuparmos os 4 campos: o Complexo, o Cristiano Ronaldo, o Estádio da Madeira, e o Centenário. Contudo, infelizmente, tivemos uma intervenção mais apressada no relvado principal e não foi possível a utilização do estádio. Pelo que tentamos recompor as coisas e ajustar ao sábado de manhã e domingo de manhã, com os jogos que temos aqui no sábado à tarde para o Campeonato Nacional de Júniores. Portanto, obrigou-nos a ajustar desta forma. De qualquer forma, o facto do Nacional continuar a organizar a última atrapalhança da época é claramente um sinal de confiança da Associação de Futebol da Madeira nas competências do Departamento de Formação do clube. Eu penso que sim. A atrapalhança final com todas as crianças dá sempre um trabalho mais acrescido. Acho que é um sinal de confiança, embora acho que também haverá clubes que possam ter estas condições para realizar algo do género. Tem-nos tocado a nós e nós aceitamos de bom grado e tentamos corresponder da melhor maneira. Fazer a atrapalhança aqui neste Campeonato Nacional com esta gente toda, com esta moldura, com estas pessoas que estão a assistir, terem da quantidade de meninos que estão aqui, é fantástico e quer muito trabalho. Portanto, os meus parabéns, um agradecimento especial ao Nacional, ao Departamento de Futebol, na pessoa do que se caminhas e do que for. Balanço final que termina aqui. Acho que as coisas têm que ir dentro do normal para estes calões. Era uma competição que não havia na Associação, que nós conseguimos, penso que, embora implementar de uma forma sistemática, então, 3 em 3 semanas, treinador chuveto para os jogos da próxima ronda. Aos treinadores poderem ir retificando as coisas e 3 semanas depois voltar outra vez a competir e fazendo pequenas avaliações ao longo do ano. E permite, ao mesmo tempo, que eles tenham competição devidamente formal, e eu acho que é muito importante também já nestas idades. Num próximo ano, temos uma reunião marcada já para dia 6 com os treinadores, e estamos a pensar, efetivamente, fazer pequenas alterações. Já uma próxima ronda, do campo 1, do campo 7, União, que vai chegar. O número de clubes a fazer em cada semana, permitindo que um dos quartos do campo fique livre para fazermos uma coisa que nós podíamos já fizemos, mas nós podemos voltar a fazer, e dar também outro brilho aqui às organizações, que são os esquilos.